Olha, moradores ouviram gritos de agonia vindos de uma plantação de soja no Orleans. Aí você fala, plantação de soja no Orleans? É, meu amigo, também não sabia, fiquei surpreso. Orleans, aqui o bairro de Curitiba, tem plantação de soja lá. O pessoal ficou intrigado com o barulho que vinha lá da plantação. Aí chamaram a polícia. A polícia chegou lá e no meio de toda a confusão encontrou um homem muito machucado. Coloca no ar a reportagem. Início da madrugada, moradores do bairro Orleans, em Curitiba, ouviram gritos de socorro. Rapidamente, eles pegaram os telefones e fizeram 190, o serviço de emergência da Polícia Militar. Policiais militares do 12º Batalhão chegaram neste local muito escuro, em uma plantação de soja. A poucos metros, o Paulo vai mostrar pra gente, tem mais uma viatura. E foi bem ali em frente que a PM encontrou um homem agredido com vários ferimentos no rosto. Os policiais ouviram os gritos de Rodrigo Barbosa da Silva, de 31 anos. Ele não conseguia andar e foi resgatado pelos policiais. As duas equipes aí foram de a pé até o local, dá uns 500, 600 metros aí para dentro. E lá conseguiu localizar o mesmo. O mesmo estava com algumas lesões na face e aparentemente umas no corpo também. Não conseguia se locomover. E a gente sabia que o CEA também não ia conseguir ter acesso até o local, né? Então daí a gente entrou com uma viatura lá, uma plantação bem grande já de soja, tá aproximadamente 1 metro/pé. E quando entrou lá, tivemos o êxito de encontrar ele e trazer, através da viatura, ele até aqui para dar os primeiros atendimentos. Rodrigo foi atendido por socorristas do Corpo de Bombeiros e levado ao Hospital Evangélico. Ele disse à PM que foi colocado à força em um carro por dois homens. Fala que foi sequestrado na via, que estava catando latim, foi arrastado para dentro desse mato aí. E daí disse que ele desmaiou e não lembra mais nada da situação. Mais calmo, já na ambulância, ele contou que foi acusado de ser ladrão. A acusação é que ele tinha pegado o fio de cobre, mas ele diz, o mesmo disse que estava com uma sacola pegando latinha, né? Os agressores fugiram em um carro branco e não foram identificados. O local, na Rua da Pedreira, perto do Contorno Norte de Curitiba, é escuro, o que dificulta a identificação do veículo. Olha, eu quero fazer a pergunta para a doutora Márcia Marcondes aqui. Doutora Márcia, será que é o caso de alguém estar querendo fazer justiça? Ou seja, porque tudo indica que pode ser. O homem disse que catava latinhas. Diz que foi acusado de roubar fio de cobre. Será que pegaram, botaram ele no carro e levaram ele por meio dessa plantação para dar uma cova nele? Uma sova nele? Uma cova não, uma sova. Cova já é mais embaixo, aí é mais melhor perigoso não. Ainda. Jasson, e poderia ter acontecido uma vez que ele estava abandonado num lugar de difícil acesso, né? Mas, Jasson, nós não temos mais espaço para justiceiros, né? Se a história dele se comprova, ou seja, que ele foi acusado de um furto e por isso foi machucado, isso é época de justiceiros, não temos mais espaço para isso. Se você acredita nisso, deve-se procurar as autoridades que tomem as suas providências e não se equiparar, pular aquela linhazinha, né, entre ser pessoa de bem e passar a ser mais um criminoso como os outros.